Pandemia. Crise na saúde. Crise política. Uma pandemia provocada por um vírus e uma crise de notícias falsas. Então são várias crises, né, que enfrentamos. Mas o maior milagre da vida do nosso profeta está em nós, está conosco. O controle nas situações difíceis. A gente vive e nas crises nós aprendemos, nós amadurecemos. A gente tira proveito das crises. Toda crise traz amadurecimento. Me lembrei do Salmo 122, pensando assim, tudo muda, tudo toma um novo significado, tudo ressignifica para nós. Então, se nós voltarmos antes dessa situação aí que estamos enfrentando, aí nós vamos ver que tudo ressignificou para nós. O Salmo 122 agora, então, alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Agora, tomou um novo significado quando a gente diz assim, este aqui é o melhor lugar do mundo. É bom estar aqui. É bom estar aqui dentro. O clima lá fora está ruim. O mundo está ruim. Há momentos que podemos dizer: é bom estar aqui dentro, olhando para fora, do que lá fora, olhando aqui dentro.